from the ground up. Let's start a revolution of love. Everything from me. If you find him, he's mine. Furiosa, uma saga Mad Max no cinema. Whose kid is she? A very wealthy man who's about to be $50 million poorer. Guys. Guys! We kidnapped a vampire. How do we kill it? Stake through the heart. I like playing with my son. Abigail, no cinema. A vida aqui está perto da perfeição. Mal sabia eu que o soufflé estava prestes a bater. Pai! Hã? Olá, Júnior. A 23 de maio. Ouve, Júnior, eu preciso da tua ajuda. Gato de casa. Au, au, au. Gato à solta. Já saltaste para o comboio? Eu nunca salto, ponto. Garfield no filme, exclusivo em cinemas. Ape and human lived together. Now apes hunt humans. Em maio. What a wonderful day! Um novo reino vai erguer-se. E a luta pelo planeta. Começa com eles. Ben for a king. Never. O reino do planeta dos macacos. Bilhetes já à venda. Bom dia, raio de sol. Deixa que seja o primeiro a estender-te a mão da amizade. Isto é o teu pé. Oh, oh, oh. A ti não te escapa nada, pois não, grandalhão? O que é que tu queres? Aposto que estás a sentir-te assustado, perdido, confuso. Deixa que eu te explique. Ajudem-me aqui, rapazes. O capitão vai cantar uma canção. Aqui estão à deriva num barco que eu diria estão mesmo encalhados. Não quero gabar, mas pela sorte irão ser bafejados. Foram salvos pelo macaco, o rei das águas. Esqueçam as mulheres também, as filhas. Será que me vão apresentar? Ai, ai, capitão Tripas. É o temido e grande, feio e elegante. Ele inspira, nunca se retira. Volta ou vira, banana atira. Já sabemos, é o rei dos leões. Sou eu. Sou eu. Ok, ok. Sou macaco, pirata, pioneiro. Os meus piratas estão primeiro. Almas tão perdidas como vós. E nós? Pois ele salvou-nos. E ajudou-nos. Fugida nós devemos ao Tripas. E se chegas a sobreviver, ficas a viver. Matá-los? Eu? Não, não. Bem, pelo menos não este mastodonte inútil mamute. Ei, tira as mãos! Seja como for. Aqui estão no navio, há vasachas de frio neste gelo traiçoeiro. Venham lá no passeio. Entendi! Bom conselheiro. Quando a sorte está perdida, a viagem é garantida. Sabem bem que é esse o meu forte. É o maior. Rouba tudo, é. Nós temos mesmo de ir. Vamos para onde? Já são horas de sair. A Idade do Gelo 4, Deriva Continental. Estreia dia 12 de maio, aqui na Weazel Family Movies. Thank you.
Aqui agente Leland Turbo. Tenho uma transmissão urgente para o agente Finn McMissile. Finn, comprometeram o meu disfarce. As coisas complicaram-se. Não vai...